João tem 8 anos e mora em uma pequena vila cercada por belas montanhas e florestas densas e um lindo lago. Como toda criança nesta idade, ele é muito curioso e adorava explorar os arredores. Um dia, quando estava voltando da escola, viu lá no meio das grandes árvores uma luz brilhando e resolveu ver do que se tratava. Quando pisou na floresta, lembrou da ordem que seus pais deram, para ele nunca ir à floresta sozinho, pois era um lugar cheio de perigos desconhecidos. Mas João, curioso e impaciente, achava que já era grande o suficiente para se aventurar sozinho. Então criou coragem e entrou na floresta, ignorando o que seus pais lhe haviam dito. Ele achava que ficaria só um pouquinho e que nada de ruim poderia acontecer. Sozinho ele seguiu a luz brilhante e, encantado com as cores que mudavam de verde para dourado, se distraiu e, quando percebeu, já tinha caminhado muito e não sabia mais como voltar. Olhou ao seu redor e olhou as árvores, que eram muito altas e tudo parecia igual, e o caminho de volta à vila desapareceu. O coração de João começou a bater forte. Desesperado, ele percebeu o erro que havia cometido por não ter obedecido. Enquanto caminhava confuso, João ouviu um barulho nas folhas. Era um velho senhor que vivia na vila, conhecido por ser sábio e bondoso. O velho senhor havia visto João entrar na floresta e decidiu segui-lo, pois ele sabia dos perigos que João poderia enfrentar. Então o velho senhor falou: "Menino, você não deveria estar aqui sozinho. Acredito que seus pais lhe disseram para não vir até a floresta sem um adulto, e por um bom motivo." João, com os olhos cheios de lágrimas, confessou que não tinha ouvido seus pais e que estava arrependido. O velho senhor sorriu gentilmente e respondeu: "Obedecer aos seus pais e aos mais velhos não é uma regra para tirar sua diversão, mas para protegê-lo. Eles sabem o que é melhor para você." Então o senhor levou ele para sua casa.